de quê? O que que a gente tinha combinado de fazer? Ô, gente, alguém pode me lembrar? Faxina! Já são quase 9 horas, eu tô bem atrasada. Eu acordei 7h30, mais ou menos. Aí fui fazer o café, fui trocar a água, já comecei eu a falar aqui. Bom dia! E eu fui trocar, lavar ali a lavadora de louça. Gente, que negócio é espetáculo! É maravilhoso, gente. É bom demais. Eu estranhei, né, no começo, quer dizer, antes de usar. Depois que eu comecei a usar, que eu vi como é que era, nossa. Gente, você lava louça num tempo bem menor, você economiza muita água, muita água. A minha pia de ontem pra cá, ela não tem ficado mais suja, não tem ficado mais feia com louça assim, porque é bem prático, já fica aquela coisa pronta ali, você não tem que pegar bucha, não tem que pegar sabão, não tem que, sabe? É muito. E sem falar na quantidade de água. Hoje vocês viram, eu coloquei água quente, eu lavei a parte do enxágue com sabão e tal. Depois eu joguei água quente, enxaguei, aí coloquei água fervendo com um pouquinho de vinagre e um pouquinho de álcool. Porque o vinagre ele anula o sabão, né? Então, tipo, na hora de enxaguar, se ainda tiver um restinho de sabão, e o que vai de sabão para aquela parte é muito pouco, porque dentro da parte onde a gente lava mesmo, onde tem o detergente, tem água também. Aquilo lá fica cheio de água. Então, lá meio que já lava e já dá um, faz um pré-enxágue, assim, não sai aquela coisa cheia de sabão, entendeu? E lá no, na, na, do outro lado você só finaliza o enxágue. Então, o que vai de sabão para aquele lado é muito pouco. E aí eu coloquei um pouquinho de vinagre e coloquei um pouquinho de álcool também. E economiza muita água, gente. Muita água. Né, Niel? Então vamos parar de falar, gente. Vamos fazer faxina. Eu tenho acordado todos os dias com essa parte do meu quadril, a escadeira, né? Que o povo fala. Doendo, gente. Doendo, doendo. É uma dor que se eu for ouvir, dar atenção pra ela, eu não saio da cama. Eu fico aqui. Mas aí eu não dou atenção, não. Eu falo, oi, bom dia, tudo bem com você? Vamos trabalhar? Aí eu começo. Eu começo a fazer, ela vai passando. Porque se eu for dar atenção para essa dor, gente, eu não faço nada, não. Porque dói, é uma dor bem chata. Eu dou uma esticada antes de sair da cama, sabe? Faço uma alongada bem boa, estico o braço, perna, escadeira, estico tudo. Levanto, dou mais uma alongada e tal. Até no pé, eu pego o pé e coloco para um lado, ó. Eu tinha. Quando eu era adolescente, eu tinha uma dor insuportável nos dois calcanhares. Nos dois. Gente, era dor que eu não conseguia colocar o calcanhar no chão. E aí eu fiz um tratamento de acupuntura e sumiu, passou. Mas durante o tratamento, o doutor disse que era muito bom, antes de qualquer coisa, antes de levantar da cama, fazer alguns exercícios com o pé. Porque o pé suporta todo o nosso corpo e a gente não dá muita bola para ele. Então, muita coisa que acontece no nosso corpo, muita dorzinha, muito chiliquinho que dá no nosso corpo, tem ali no pé. Vem através do pé, ou você pode até melhorar através do pé fazendo uma massagem e tal. Então, é sempre legal você fazer uma massagem no pé mesmo, é até relaxante, é gostoso. É, porque melhora, gente, até dor de cabeça, essas coisas. Quando você tivesse tido essas coisinhas chatas, começa a massagear o pé, coloca o pé de molho na água morninha, massageia, passa um creminho, cuida do pé, porque o pé suporta a gente, o peso todo fica, né, em cima do pé. Então, eu dou uma alongada, dou uma esticada, roda o pé para um lado, roda o pé para o outro, para frente, para trás. Ó, você até sente que assim. Puxa, né? Porque a gente pensa, ah, eu vou trabalhar. É um exercício físico, gente. Trabalho de casa é manual, né? Trabalho pesado. Então é bom a gente dar uma alongada nas costelas. Gente, cala a boca, bora trabalhar. Já troquei o refil do mop, tá limpinho. Meu aspirador tá ali. Meu xique-xique tá aqui. Gente, eu comprei esse xique-xique aqui, ó. Eu tô até escondendo ele no meu guarda-roupa, porque o Davi. Eu tenho uma dica para dar para vocês que foi uma descoberta. Eu vou fazer um vídeo só disso. Tem a ver com xique-xique. Gente, um achado, que na verdade nem fui eu que descobri, foi o Davi. E eu falei, meu Deus. Eu comprei esse xique-xique aqui, ele foi barato, não. Foi acho que R$ 10, R$ 11 por aí. E eu não percebi que ele tava sem o negocinho daqui.
E aí, o jato dele é só isso, ó. Não passa disso. Porque ele tá sem aquele biquinho. E eu não percebi na hora. Depois, no outro dia, eu fui lá no supermercado. Foi 9h19. Eu fui lá no supermercado e não tinha mais. Porque senão eu ia pedir pra trocar. Mas eu tô usando. Coloquei aqui só água com um pouquinho de álcool e um pouquinho de amaciante, de concentrado. Pra limpar os móveis, tirar poeirinha e tal. Eu quero Oh, peraí, peraí. Então é isso. Mop tá no lugar, aspirador ali. Vou começar, gente. Eu ia tirar meu forro de cama, mas eu não vou tirar não, porque o tempo tá bem chuvoso. A roupa que eu lavei anteontem ainda, na máquina, ainda tá no varal. Não tá seca completamente, então eu vou deixar aqui. Também não vou amontoar lá fora. Quando tiver um tempinho bom, eu tiro. Tá limpinho também, não tem poeira, não tem nada, dá pra ir levando. Então, gravar, gente, vocês sabem, daquele jeito. Vou gravando assim por alto, tá bom? Quando der pra parar pra falar com vocês, eu paro. Vamos lá, gente, trabalhar! Bom dia! Gente, missão quarto concluída. Limpei tudo. É completamente diferente você entrar num quarto depois de uma faxina. Isso a gente sente no ar. Então aqui tá tudo limpo, aspirado. Eu falei que não ia tirar o forro de cama, acabei tirando, gente, porque ai, tá tudo limpinho, né? Então, faz favor, né, Madá? Tirei. Coloquei tudo lá pra fora. Já tirei um monte de pano sujo, as roupas ali que estavam amontoadas. Eu tirei um monte, coloquei pra lavar. Aquelas ali são as que já estão usadas, mas não estão sujas. Dá pra usar pelo menos mais uma vez. Não quis guardar no guarda-roupa pra deixar ali já à vista pra eu usar depois. Limpei tudo, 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 tudo. Tá cheiroso. Passei o mop. O chão tá trincando. Durante a semana, essa faxina de final de semana tem me ajudado bastante, porque durante a semana eu nem tenho limpado mais os quartos, gente. Eu limpo todo dia a casa, mas eu limpo mais ali, cozinha, banheiros, né? Aquela outra salinha e a sala e o corredor lá. Aí eu dou uma fiscalizada nos quartos. Se precisar, eu limpo. Se não precisar, não limpo. Não dá tempo de poeira, então. Quarto é uma coisa que a gente quase não vai, né? A gente vai muito pouco, né? E também não é muita gente que fica entrando, pelo menos aqui não. Pelo menos no meu quarto quem entra sou eu, o Helber, mesmo assim não é toda hora. De vez em quando vem uma criança, ninguém faz bagunça. Então é bem tranquilo. Então tem facilitado muito o meu trabalho na semana, porque eu paro muito para gasto muito tempo editando vídeo, gravando, bolando outras coisas. Aí eu vou passar roupa durante a semana, vou fazer outras coisas. Então, gente, eu amei essa faxina de final de semana. Entendeu? Aí o quarto tá limpinho, tá aspirado, tá arrumadinho, tudo cheirosinho. Durante a semana, só ajeitando, né? Mantendo. Mas claro, que se eu ver que tá precisando, eu vou e limpo. Como o quarto da Isabela é o que mais suja. Então lá até limpo, assim, umas duas vezes na semana. Porque ela gosta muito de mexer com pintura, com papel, aponta e acaba caindo coisa no chão. Ela é muito porquinha nesse sentido. E aí lá eu limpo mais, sabe? Mas tem facilitado muito.
Agora eu vou pra cozinha. A cozinha é mais trabalhosinho, porque é muita coisinha, né? Eu vou trocar forro de mesa, eu vou trocar, dar uma limpadinha naquele cantinho do café ali também. O meu aspirador já tá ligado aqui, ó. Vou lavar aquela bandeja, vou trocar aquele paninho. Aí vou trocar o forro de mesa, vou trocar o paninho daquela cesta que tá ali, que já tá arrebentando. Gente, essa cesta é tão velha, e eu tô usando, me dá até dó de tá quebrando. Mas vou usando enquanto eu não comprar outra, enquanto der, porque eu acho tão legal e é tão útil ali em cima da mesa para guardar os potes. Então eu vou ajeitar tudo, gente, que eu tô querendo lavar também esses copos, trocar aquele paninho ali também, que já tem algumas faxinas que eu não troco, porque ele fica ali quietinho. Dá uma limpada também por aqui. Pode ir vendo que tá bem bagunçado. Então vejam o antes e depois eu mostro. Afastar fogão, aspirar, limpar tudo direitinho, tá bom? Não tem como gravar tudo, né, gente? Senão vai aí 24 horas de vídeo. Deixa eu trabalhar. Missão cozinha, ok. Já vi uma sujeirinha ali que eu tenho que limpar. Esqueci de limpar a porta daquele armário. Gente, olha só. A cozinha com certeza é a parte mais crítica, né? Então hoje eu dei uma geral, porque às vezes eu dou a faxina, mas os paninhos ainda estão limpos, então eu não mexo, dou só uma limpada na bandeja, nas coisas, mas não tiro tudo. Hoje eu tirei do fogão, não. Dessa parte aqui eu não tirei nada, porque eu acho que ainda dá mais uma semaninha. Mas dessa parte aqui eu tirei tudo, gente. Ficou bonitinho, olha. Coloquei um paninho aqui. Lavei a bandeja, lavei ali aquelas coisas. Organizei os copos ali. Eu lavei tudo. Lavei, menos a luminária, lógico. Passei um paninho nela. Lavei os copos que estavam empoeiradinhos. Que esses copos aqui a gente quase não usa, né? Geralmente visita ou sei lá, quando precisa mesmo. Aquele chique-chique vai sair dali, tá? Coloquei aqui o paninho que eu ganhei da seguidora, que combina com aquele conjuntinho lá que eu ainda vou deixar essa semana. Troquei, coloquei um forrinho verdinho claro. Gente, no dia do sabão manchei meu plástico. É o plástico, não é o pano. Alguém já sujou aqui de margarina, já deixou uma faca suja aqui. Limpei tudo, vidros, troquei o paninho dali também. Coloquei esse verdinho para combinar com verdinhos de lá. Limpei ali embaixo, aspirei, limpei, joguei veneninho pra barata. Sempre que eu limpo, eu jogo pra evitar. O chão tá limpo, tá aspirado, tá gostoso. Agora eu vou pra parte de lá. Os meninos, cada um, vão fazer suas tarefinhas, lógico. Mas eu já tô bem tranquila, porque a cozinha e o meu quarto, que eu acho que são as partes. A sala também é meio puxada. Então, bora lá, gente, que não tá cedo não. Comecei minha faxina tarde hoje. Já acho que já são quase 11 horas. Hoje eu vou fazer um macarrão com sardinha, um arroz, tem feijão pronto, só, mais nada. Bem fácil, bem prático. Minha casa tá ficando cheirosa. Então deixa eu calar minha boca. Eu vou passar para essa parte aqui dos quartos e aqui e não vou gravar nada, porque senão eu mostro depois como ficou. Vou fazer a mesma coisa, limpar, organizar, aspirar e tal. Tá bom? Então beijo.
dormitórios. Só falta a sala agora. Ai. Oi, amores, bom dia. Hoje é domingo. Pede cachimbo, cachimbo. De... Nunca mais eu cantei a musiquinha. Bora tomar um café pretinho. Tá bom, tá meio forte, não tão forte, docinho. Eu gosto de café assim. Tá quente. Deixa eu colocar aqui no cantinho. Gente, ontem, quando eu sentei ali no sofá pra falar pra vocês que faltava só a sala, acabou a bateria. Eu tava num cansaço, numa pressa tão grande que eu nem tive condições de colocar a câmera pra recarregar naquele momento, porque eu tinha... Já era mais, já era quase 1 hora da tarde aquela. Eu tinha que terminar logo minha faxina para ainda fazer almoço. Então eu terminei a sala, a casa toda ficou limpa. É tão bom depois. Tenho um monte de roupa para lavar lá fora, porque eu acabei sim trocando a roupa de cama de todo o quarto, menos do quarto da Isabela. Porque a Isabela tem dormido todos os dias no quarto dos meninos, naquele colchãozinho lá de baixo. Então, desde o último dia que eu troquei o forro da cama dela, na última faxina, ela nem dormiu lá. Então, ela só fica lá durante o dia fazendo o dever de casa, desenhando. Então, deixei. Não troquei, não. Eu troquei do colchãozinho que ela tá dormindo. Então, troquei toalha, tirei toalha, forrinho, paninho, não sei o que, não sei o que. Tem um monte de roupa pra lavar, mas roupa pra lavar é só colocar na máquina, né? No máximo, colocar num molhinho ali e depois vai pra máquina. E isso não é coisa de preguiçoso. Gente, eu também não voltei ontem porque eu fiquei... Eu vou falar, eu pensei muito em não falar, em deixar passar, abstrair, não sei o quê. Mas não quer dizer que eu não vá abstrair. Mas eu tenho que falar. Porque eu vejo, eu fico chocada com tanta coisa, né? E como eu procuro ser sincera e como todo mundo disse que foi sincero ontem. Vamos ser sincera também, né? Eu fiquei extremamente chocada, chateada mesmo, magoada. Eu fiquei com muitos comentários do vídeo de ontem, da minha lavadorinha, da minha bichinha ali, que tem me quebrado um galho. Porque eu fiquei assim, gente, eu não acredito que eu tô lendo esse tipo de coisa. Né? Primeiro porque eu não tava vendendo nada pra ninguém. Né? Não tava empurrando uma coisa dizendo que era maravilhosa, que era isso, que era aquilo pra ninguém. Eu tava simplesmente dividindo uma coisa que eu comprei pra mim, que eu achei legal, achei interessante. Vocês sabem que eu amo essas coisas doidas, assim, diferentes, né? E eu gosto de compartilhar isso com vocês. Eu compartilho com vocês muitas vezes até a calcinha que eu compro, né? Talvez seja um erro. É, enfim. Mas eu compartilho grande parte da minha vida, das minhas conquistas, das minhas frustrações, das minhas dores, das minhas dúvidas com vocês, né? Então, é porque eu quero? Sim, é porque eu quero. Mas isso não quer dizer que o outro tenha que me tacar pedras porque eu coloquei a minha carinha aqui e falei qualquer coisa, né? Não dá direito. Então, eu tava mostrando uma coisa que eu comprei com o meu dinheiro, que sou eu que vou usar, que vai ficar em cima da minha pia, que vai fazer parte da decoração da minha cozinha. Então, quem tem que achar que o negócio é bom, que o negócio é ruim, se valeu a pena, se não valeu a pena, sou eu, gente. Da mesma forma que foi com o plásticozinho do silicone, aquele plásticozinho que eu comprei 3 kits, empolgadíssima, dizendo, achando que ia arrasar, né, na minha cozinha, fechar as coisas e tal, porque realmente eu vi os vídeos e é maravilhoso se funciona o verdadeiro, né, porque eu acho que aquele não é verdadeiro. É, eu fiquei encantada, por isso comprei 3 kits. Eu vou sentar aqui embaixo porque eu quero encostar, gente, eu tô cansada. E não funcionou e eu não gostei, não era aquilo que promete, que o produto promete. E aí eu já fui reembolsada, olha só que legal. Eu tirei uma foto, eu gravei um videozinho rapidinho pelo celular e tirei uma foto e mandei. Aí eles já me reembolsaram. Graças a Deus, é bom, né? Na Wish é bom assim porque não tem confusão. Se não chega, se você não gosta, se o negócio vai quebrado, não tem briga. Você só tem que provar que o negócio não prestou. E já fui reembolsada. Enfim, quando eu gosto eu falo, quando eu não gosto eu falo, quando eu acho estranho eu falo. Se é prático, eu falo, mas quem tem que saber se o negócio é prático ou não, sou eu. Eu não fiquei chateada porque as pessoas disseram que não comprariam ou que não gostaram, entendeu? Porque ninguém tem que gostar de tudo, claro que não,
Não tem, eu também não gosto de tudo. Mas a gente tem que ter respeito, gente, pelo outro, né? Não é porque a gente tem uma telinha no meio da gente que eu tenho o direito de esculachar com sua casa ou com uma compra que você fez, uma coisa que você tá tão feliz por ter conquistado, chegar a esculachar. Teve comentário que eu tive que apagar, porque era esculhambado mesmo. Teve gente que falou que era coisa de preguiçoso. Teve gente que falou que parecia caixa de descarga. Gente, eu me senti ofendidíssima, sério. Tô sendo dramática? Não, tô falando o que eu senti. E olha que hoje eu já tô bem, né? Fiquei realmente chateada, gente. Porque, vamos lá, questão do preguiçoso. Se você busca praticidade na sua vida, se buscar praticidade na sua vida é ser preguiçoso, ninguém poderia ter uma máquina de lavar roupa em casa, né? Porque você só coloca a roupa lá, coloca o sabãozinho, ela faz tudo sozinha, depois você pega ela quase seca e estende. Isso quando já não vem com a secadora. E você só tira, dobra e guarda o passo, enfim. Né? Quando eu procuro praticidade, eu conheço qual é o meu trabalho, então eu sei as coisas que muitas vezes, onde eu posso ganhar tempo. E vamos combinar que o negócio está sendo maravilhoso. O negócio está sendo escandalosamente espetacular na minha cozinha. Eu estou completamente feliz com a minha compra, porque não tem mais um copo na pia. A gente não tem que abrir a torneira toda hora e molhar a pia para lavar um copo ou um garfo ou um prato que seja, porque a maioria das louças que a gente usa no decorrer do dia é isso, né? É um copo, é um prato, é um garfo, é uma faca, é uma vasilhinha para colocar um biscoito, são coisas pequenas. Infelizmente, aquilo não lava panela, senão seria muito melhor. Senão seria mais escandalosamente melhor ainda. Mas panela, a gente não tá lavando toda hora, a gente não lava toda hora panela, né? Então, pro dia a dia, tá quebrando um galho danado, fora a água que eu tô economizando, entendeu? Então, assim, eu estou extremamente contente, feliz com a minha compra. Isso me basta, né? Agora, até porque ver e usar na prática é completamente diferente. É completamente diferente, porque quando eu vi, eu comprei o negócio mais por curiosidade. E para mostrar também para vocês, porque eu gosto de mostrar essas coisas, assim como eu mostrei o mop, assim como eu mostrei o squeeze. Teve gente que gostou, teve gente que não gostou, mas é isso mesmo, ninguém tem que gostar de tudo. Eu comprei para mim. Então, o que nem o mop, vocês sabem que eu sou apaixonada pelo mop, ele quebra um galho danado, o 360. Comprei o squeeze, que também ele é super útil, só que eu não gosto muito dele porque ele é mais pesadinho, né? Então ele cansa mais, então eu deixo ele guardado para as faxinas mais difíceis, porque tem aquele bom brilhozinho nele, né? Então, enfim, eu vou falar igual meu marido falou naquele vídeo da acetona. Vocês se lembram que eu perguntei para ele assim: amor, por que você comprou acetona? Já tinha acetona aqui? Porque que gênero é meu? Né, gente? Porque é muito engraçado. Já teve gente prevendo o futuro, dizendo que daqui umas semanas aquela caixa vai estar guardada dentro do meu armário, sabe? Que eu não vou usar. E daí, se tiver também, se eu pegar aquela caixa, colocar na loja, se eu pegar aquela caixa, colocar, deixar pra dar comida pra Nina, se eu pegar e guardar, é um direito meu, eu comprei pra mim, gente. Entendeu? Enfim, o que que acontece? A gente tem que prestar mais atenção no que a gente fala pros outros, na casa dos outros, porque quando eu abro o vídeo aqui pra vocês, eu tô trazendo vocês pro meu quarto, entendeu? Pra minha casa, vocês estão aqui, né? E cuidado, gente, com o que vocês falam. Será que vocês realmente falariam essas coisas se vocês realmente estivessem aqui? Vocês fazem isso quando vocês chegam na casa de alguém? Fala, ah, kkkkkk, não sei o que, não sei o que, isso é coisa de preguiçoso. Ah, aí depois a moça vem me falar, não quis te ofender, me desculpa se eu te ofendi, porque eu não tô falando de você, que eu sei que você é muito trabalhadeira, né? Eu tô falando é do produto. Ah, mas quem comprou o produto fui eu, quem vai usar sou eu, quem é a preguiçosa na história, né? Então tenta consertar ali depois e
Me desculpem estar falando isso também, porque eu não gosto desses, sabe? Mas eu tenho que colocar pra fora, até porque a gente não tem que carregar lixo que não é nosso, né? Foi um lixo que colocaram em mim ontem e eu tô me livrando dele. Porque eu já tenho os meus próprios lixos e não são poucos, não. Tem dia que nem eu me aguento, né, com a minha lixaiada e eu tento me livrar dos meus, então eu não vou carregar o lixo que me descarregam. Então, gente, presta atenção, sabe? Tipo assim, você não é obrigada a gostar de tudo que o outro te mostra. Eu fiquei chateada porque não era uma publicidade, não era uma publicidade, eu não tava vendendo nada, eu não tava divulgando marca ou loja, nada disso. Eu tava compartilhando uma coisa que eu vi um dia, que eu me interessei, que eu quis testar, que eu quis provar, eu tava mostrando pra uma amiga, pra algumas amigas, né? E de repente eu vi aquela rodinha de amigas zombando de mim. Eu fiquei, caraca, tô me fazendo de coitadinha? Não, tô falando do que eu realmente senti. Hoje eu acordei ainda meio angustiada, meio chateada com isso. Porque, poxa, além de eu ter... Eu podia ter simplesmente pegado a caixa, aberto, usado, uau, que legal e tal, colocado no cantinho. Mas não, eu paro pra gravar o negócio. Quando eu não gravo vlog, o povo fica me cobrando vlog. Grava vlog, tô com saudade de vlog, não sei o que, vlog. Você nunca mais fez isso, você não faz aquilo. Aí eu paro, vou gravar vlog, vou posicionar a câmera, vou não sei o que, compartilho com vocês, depois eu sento numa hora que eu podia estar fazendo qualquer outra coisa, vou editar um vídeo gigante, coloco no ar pra eu ser zombada. Tudo bem, faz parte, né? A gente dá a cara a tapa mesmo, faz parte, mas eu já falei que não acho normal. Não vem me dizer que, ah, porque se você expõe sua vida, então é normal. Não, não é normal. Normal é ser educado, é respeitar o próximo, é amar o próximo como a si mesmo. Será que você gostaria de ter sido tratada como e ouvir as coisas como eu ouvi? Independente de você mostrar ou não na internet? O povo tem essa mania, porque na internet pode tudo. Não, não pode não. Pelo menos aqui no meu canal, não. Eu exijo, sim, respeito. Entendeu? Tanto que muitos comentários falando, teve muita gente que falou, ai, Madal, não compraria, mas parabéns, você tá feliz. Sim, claro. Mas teve gente que escangalhou, ah, não, prefiro a bucha e não sei o quê. Claro, tem que preferir o que você prefere, mas primeiro tem que usar. Falar que eu fui uma isso ou uma aquilo porque eu comprei um negócio, isso eu não gostei. A gente espera do próximo aquilo que realmente, que geralmente a gente faz, né? Tem disso, né? A pessoa que é muito desconfiada do outro, que sempre acha que o outro vai machucar, vai ferir, geralmente é uma pessoa que já feriu, ou que fere, ou que trai. É uma pessoa que não é de muito de confiança. Vocês já pararam pra perceber isso? As pessoas que confiam demais, que são muito entregues, são pessoas que têm uma entrega maior, assim, sei lá. Então eu sou muito ingênua, gente. Eu sou ingênua de maré de si. Tem coisa que eu não entendo. Por exemplo, eu não teria coragem de fazer uma coisa dessa. Talvez seja por isso que eu tenha ficado escandalosamente chateada com tudo isso e chocada. Eu não tenho coragem de ir numa casa, pode ser de um irmão, e ver um negócio em cima da pia e falar, hã? Que é isso? Uma coisa de descarga? Uma caixa de descarga em cima da sua pia? Ah, isso não vai prestar. Ah, isso não vale a pena. Ah, não sei o quê. Sendo que quem comprou, quem pagou, quem tá usando é meu irmão, é minha cunhada. Não tenho coragem. Eu não tenho coragem de chegar num vídeo de ninguém vendo a pessoa mostrando um negócio que ela comprou pra ela usar, falando, ah, isso não presta, isso não funciona. Cara, a pessoa comprou pra ela, ela tá feliz, ela tá contente, ótimo. Se eu vou querer pra mim ou não, é uma outra coisa. Eu não tenho que descarregar o meu lixo em cima dela. A minha opinião sincera, né? Porque o povo é opinião sincera. Ô, gente. Ai, ai. Bora fazer coisa útil na vida. Bora, né, ajudar alguém. Dar uma palavra de incentivo. Porque as palavras muitas vezes matam, né? Palavra mata, igual tiro, sabe? A palavra fere, muitas vezes, mais do que um tapa, que um murro, que um cascudo, que um empurrão. Né? Aí depois você vem, ah, ops, não, não quis te ofender, eu só tô falando do produto, sabe? Então, é isso, eu tinha que colocar pra fora, porque eu não ia carregar isso. Agora, bora pra frente.
Então, enfim, gente. Ontem eu passei a tarde, a gente tomou açaí. O Heber comprou pra mim um açaí com cupuaçu. Que delícia. Que delícia, gente. Meu café tá esfriando. Aí passei a tarde por aqui, arrumei meu cabelo, lavei o cabelo, escovei o cabelo. Ia fazer minha unha, mas aí não deu tempo. Vou ver se eu faço hoje, porque hoje é minha folga. E aí à noite eu fui pra igreja, que foi maravilhoso. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito delicioso. Aí cheguei em casa umas 8 e pouquinho, porque a missa ontem foi mais cedo. No sábado é 7 horas, né? Então eu cheguei mais cedo em casa. Aí ofereci pizza pra galera, ninguém quis. Eu fiquei assim, sem acreditar. Eu falei, quem quer pizza? Toda empolgada e ninguém respondeu. Eu falei, hã? Porque aqui, gente, quando a gente fala de pizza, é aquele alvoroço, sabe? Eu não entendi nada. Aí eu fui comer macarrão que eu tinha no almoço. Eu tinha feito no almoço com sardinha, que também ficou incrível, ficou delicioso. Comi meu macarrão, fiquei pelo sofá, choveu. Mais tarde eu tomei um chazinho e fui dormir. Cansadíssima, né? Mas é tão bom porque ontem eu acordei muito, muito, não digo nem disposta. Eu tava disposta, mas tava com as dores. Eu acho que eu comentei, né? Esse negócio de gravar mais de um dia é porque a gente se confunde e não sabe se falou, se não falou. Umas dores aqui. E aí, quando eu começo a fazer as coisas, ela passa. Então, eu consegui, beleza. Ainda bem que eu tinha lavado os banheiros no dia anterior. E isso facilitou um pouco minha vida. A Belinha deu uma boa lavada lá fora. Agora o que eu tenho de muita coisa pra fazer é lavar e passar. Tem muita roupa pra lavar, muita roupa pra passar. Tem uma máquina pra estender que eu não estendi ontem. Lavei, mas não estendi. Eu vou estender, mas lavar, passar roupa hoje não. Lavar, talvez eu lave tudo. Tá chovendo. Vou lavar só o que couber no varal. E, gente, pior que eu vou estender aquela que já tá lá. Ih, não sei o que eu vou fazer, não. Mas eu não vou fazer muita coisa hoje, não, gente. Hoje eu vou ficar mais de folga. Hoje eu quero fazer a minha unha, né? E é isso. Tá bom? Tá bom? As minhas amadinhas queridas que sempre me respeitam. Tem muita gente que me respeita muito, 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 muito. E é tudo isso que faz valer a pena. E eu amo muito o que eu faço. E eu não vou parar de fazer porque algumas pessoas meio que bagunçam, né? Tentam bagunçar o negócio. Faz parte mesmo, né? Faz parte, mas a gente não tem que aceitar, gente. Parem de aceitar tudo como normal, porque não é. Respeito cabe em qualquer lugar, inclusive na internet, tá? Inclusive na internet. Esse negócio de opinião, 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 cada um tem a sua, né? Mas ninguém tem que dar opinião em cima da vida dos outros. Talvez se fosse uma coisa que eu estivesse oferecendo pra você comprar, compra porque é legal, porque não sei o quê, não sei o quê. Eu nem falei preço, eu só coloquei descrito. Assim, uma faixinha passou embaixo o valor que custou. Porque toda vez que eu não falo o preço do que eu compro, as pessoas me cobram depois em comentário. Ah, você não falou preço, você não falou preço. Coloquei descrito, mas nem comentei preço. Entendeu? Vamos ter mais amor pelas pessoas? A pessoa tá lá super feliz e tal. Olha só, tô amando, que legal, comprei. E o povo chega... Isso não é legal não, gente. Isso é feio, tá? E machuca. Além de ser feio, machuca. Você não sabe como a pessoa que tá desse lado aqui está, entendeu? Então aqui é uma contra 80 e tantas pessoas. Claro que não são todas que assistem. 80 e tantas mil pessoas. Imagina. Eu sou um ser humano. Por favor, tenha misericórdia de mim. Tá bom? Mas eu não fiquei triste com o meu produto. Eu continuo muito satisfeita, muito contente, muito feliz com o meu produto. Ele tem quebrado um galho. Minha pia tá sempre trincando, desbrilhando agora. Eu consigo lavar até 6 colheres de uma vez só. E outra coisa, muita gente falando que é muito mais rápido lavar na bucha. Gente, não é. Não é mesmo. Não tô defendendo o produto, não. Tô defendendo o meu trabalho. Porque não ia falar que um negócio é bom sem ser. Quando não é, eu falo que não é. Então... é muito mais rápido, porque lava dos dois lados ao mesmo tempo. Naquele vídeo eu fiz devagar, porque eu tava mostrando. Mas na hora que eu tô lavando, é vup, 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 pá, pá, puf, puf, puf. Muito mais rápido. Pena que não lava panela, gente. Tem que fazer um que lava panela. Apagar a luz e cuidar da vida. Beijo, depois eu volto.